After spending time in rehab, 2010 brought a new venture for Tay Today, teaching in the United Kingdom. 2 years later, he returned home to the favela and his family. He's now opened his own school and also runs the Tay Today Kids Social Project. Eu lembro que depois do meu primeiro mundial na faixa azul, eu abri o primeiro projeto de jiu-jitsu. E dele saiu muitos atletas como Alan Fifou, Bruno Matias, Leandro Martins. Do you feel that the favela kids pick up jiu-jitsu quickly? Sim. Eles têm o mesmo dom que eu tive, né? Eles já têm a mesma essência de nascer, de estar na rua brincando de briga o tempo todo, brincando de luta. Pra gente foi uma alegria, né? Saber que iria fazer um projeto com criança, né? Ia poder ajudar em alguma coisa aqui na favela. Eu fico muito alegre de ver as crianças no morro hoje em dia se espelhar, sabe, no Tererê. A gente prefere que ele fique aqui, né, do nosso lado, aqui, né, na nossa comunidade. Mas ele está sempre fazendo os trabalhos dele fora daqui, né? Indo e voltando, a gente fica alegre com isso. I start open the door for people from favela, and the people from favela never expect to have like a success like they had before, understand? And like open the door and open the eyes for people there. And when they start to win the competition, won the competition, competition by competition. Many kids from favela like to be like a Tererê, a champion like a Tererê, like to be tough like a Tererê, big name like a Tererê. Like Tererê was the first guy that have a big social there and open their mind for all the guys that, oh, maybe this is my life. I like to be like this Tererê have his life. I think it was important for the people that have a bad life, like that, can understand that sport can help you in your life, okay, to grow up, develop your life. So Alan, how was it training with Tererê? Tererê is a so funny guy, you know, like a comedian. He's the first, you know, but like a dream, because every day he's showing me new movements, new techniques. It's amazing because he's so funny and so special, because Tererê have his movements different than everybody. It's a beautiful movement, it's different. If I'm show you one technique, you like, yeah, good. But if Tererê show you, man, amazing, beautiful, wow. There are some people that don't know how many famous guys you have taught. Some of the best world champions now learn directly from you. Instead of giving the list of names, I want you to tell me who were your best students. Eu acho que meus alunos, que os meus, cada aluno que eu tive era bom em algum aspecto. Tipo, alguns eram melhor em competição, outros eram melhores para dar aula e outros eram melhores para administração de academia. There are some guys like Cobrinha, who was very talented, but he didn't have a lot of tournament success at brown belt. But after he trained with you, he
did really well. What do you think was in your teaching that allowed him to develop so well? Eu lembro que quando eu conheci o Cobrinha, eu vi o Cobrinha perder a competição, mas eu vi ele lutar, né? Eu vi o verdadeiro jiu-jitsu dele. Eu vi que quando ele perdeu a luta, ele foi para um canto e chorou sozinho. Eu cheguei nele e ofereci ele para ele vir treinar comigo e morar comigo em São Paulo. Cobrinha chegou no, na primeira semana para treinar com a gente. Primeira semana que Cobrinha chegou em São Paulo para treinar, eu já vi que ele era uma pessoa esforçada. Ele já tinha um dom do jiu-jitsu, ele já era bom de jiu-jitsu. Só faltava alguém para apertar o jogo dele e colocar na mente dele que ele poderia ser o melhor da categoria dele. Ele precisava de alguém para fazer ele despertar o talento que existia dentro dele. Eu comecei a colocar as posições dele e mostrar para ele que ele seria bom tanto passando a guarda quanto fazendo a guarda. Que ele tinha que procurar os pontos, porque antes ele só fazia uma guarda de defesa. Era difícil ele raspar. Ninguém passava a guarda dele, mas ele não raspava os adversários. Eu fiz ele procurar dentro dele e perceber que o jiu-jitsu é um esporte de ação e reação. Cada vez que ele faz alguma coisa para ter uma ação, né, uma agressão dentro do adversário, o adversário vai reagir de uma forma diferente, com uma reação, a qual vai abrir espaço para ele fazer outras posições em cima do adversário. E nos treinos nós aumentamos os drills de posição. Hoje em dia eu vejo que um lutador, para ser um atleta de competição, mesmo que ele saiba a posição, ele tem que repetir a posição 20 vezes, direto por dia. Tem que repetir, porque no meio da luta, você não precisa parar para pensar, o seu corpo tá viciado a fazer a posição. Já está acostumado a fazer o posicionamento na hora certa. E é isso que nós trabalhamos muito no jogo dele. Hoje em dia ele é um grande atleta, é o nome do jiu-jitsu. Mas tem um jiu-jitsu de ação e reação. Hoje ele não escolhe o ângulo para lutar. Se puxar ele para a guarda, ele passa. E se ele puxar, ele raspa. Aonde você lutar com Cobrinha hoje em dia, ele está confortável. Então eu acho ele um atleta completo. E hoje ele é o melhor do mundo, graças a ele mesmo. So today, one of your most famous students is André Galvão. What do you remember about your time teaching André? Ah, do André, eu lembro quando o Careca, que era o mestre do André, chegou lá na academia com o André era na faixa azul, né? Tinha o quê? 18 anos, né? André era faixa azul, né? O André chegou lá, né, e o Careca levou o André e falou, pô, aí, chegou lá e falou assim, aí, pô, vim trazer esse moleque aqui pra você aí, pô, não tem mais nada pra ensinar pra ele não, não tem mais nada pra ensinar não, ele vê você lutando, ele quer aprender com você, mas não tem condições de aprender com você, moleque não tem dinheiro, entendeu? Dá umas condições aí pro moleque, entendeu? E tal. Aí o André veio pra mim e falou, pô, sou muito esforçado, gosto de jiu-jitsu, tenho você como um ídolo e quero ter condições de aprender a treinar com você. E ele foi fazer um treino teste lá na academia, né? Cheguei lá, falei, Deco, bota o kimono aí, vamos treinar. Chegou o primeiro treino, o André treinou, mano. Eu vi o talento que o André tinha no primeira vez que ele foi na academia. André treinou com todo mundo, treinou com faixa preta, faixa marrom, treinou com todo mundo. E logo depois do treino eu vi a disciplina dele. Depois do treino ele tirou o kimono, colocou o kimono para secar, pegou a vassoura, pegou o pano de chão e começou a limpar a academia. Começou a limpar a academia, tomou banho, arrumou a mala. Só que ele morava muito longe, né? E falou, mestre, terminei aqui. E não tinha como ele ir e voltar pro treino todo dia. E eu convidei o Deco para morar comigo, né? Para treinar, aprender comigo, morar comigo.
e dei a oportunidade dele se formar comigo, né? Treinar comigo e morar em São Paulo. André hoje é um dos melhores do jiu-jitsu atualmente, né? Um dos melhores alunos que passou pela minha mão, né? E amigo também, o André é uma pessoa muito amigo, tem um coração muito bom. Eu acredito que a oportunidade que eu dei para ele, hoje ele dá para outras pessoas, entende? Studio 540 embodies the idea that we are stronger together than divided, while always recognizing and embracing the value of lineage. You know, a lot of people followed him in the late 90s, early 2000s when he was competing a lot. Now he's not competing so much, and people might think that he can't keep up with the new guys. Uh-huh. What do you think about that? I think if Terere I want the GAN champion, I want, because he's the best, you know, the 10 guys to the best of the world, Terere, he's the guy. Sure. You know, he's a legend, man. This guy is, you know, if you Terere wants, he wants. Because the technique Terere is incredible. Yeah. I think the Terere stopped for 10 years, but I believe to Terere. If Terere believes to you, I think so. Do you ever see him get surprised by the new techniques? Yeah, sometimes I like. If you go to the submissions or sweeps or pass, I like, but sometimes people close the fifth, close the lapel, you just go to the advance. Yeah. And go to the advance, okay, stop, finish, I win. Man, the jiu-jitsu, you go to the walking to the finish, to go to the submission. Right. If you go to the submission, I like this style. Right. Vamos lá. Como está a favela em inglês? Very nice. So today, when I watch your fights, it seems like you prefer to stay on top. Why is that? Ah, eu gosto de estar por cima do adversário porque eu não procuro muito estar passando a guarda. Sempre quando eu estou por cima do adversário, além de procurar estar passando a guarda do adversário, eu procuro pegar as costas. Então eu trabalho muito com as mãos na perna do adversário, indo pro lado, toreando, para quando eu chegar do lado, pegar as costas. Eu gosto de forçar ele virar de quatro para me pegar as costas e trabalhar os ganchos, né? Detalhe importante também, que quando eu trabalho os ganchos, ele vai defender o gancho, ele deixa o pescoço livre. Então eu trabalho os ganchos indo pro pescoço. Então a minha intenção, quando eu tô trabalhando por cima, no jogo de passagem de guarda, é sempre trabalhar as mãos na perna, toreando, indo pro lado, para focar em pegar as costas, entendeu? I like take the back. Sonhei, bola de cristal, jogo de búzio, cartomante, eu sempre perguntei. O que será no amanhã? Como vai ser o meu destino? Já desfolhei, o homem quer. Primeiro amor, meu menino. E vai chegando o amanhecer. Ele é meu traje zodiacal. E eu realizo o dia que eu serei. Ele sempre feliz.
Valeu! This is my uncle. And I think so, you never know if the guy should be a champion. You can see the guys, maybe very nice talent, man, very nice. Maybe in the middle of the way, he despair or lose the way for to be a champion. I think for me, the champion, the guy that gold steps until the black, the brown, black to be a champion. Okay, and in the end of the, you never know. You can see the guy, to follow the guy, the steps good. Maybe the guy, maybe, should be a good champion. Never know before that. You were world champion at many belt levels, two times at black belt. You did really well in the absolute divisions as well. Are you satisfied with your competition career so far? Sim, eu acho que ser campeão em todas as categorias, em todas as faixas, não é para qualquer um, entendeu? Por mais que seja na faixa azul, na roxa, na marrom, ou até mesmo na preta, não é qualquer um que chega lá e ganha 4, 5, 6 lutas e ganha a medalha de ouro em um mundial de jiu-jitsu, entendeu? A pessoa tem que estar muito treinada e muito, muito dedicada, muito bem preparada para poder ganhar essa medalha de ouro. E eu me sinto feliz, né, hoje em dia, por ter todos esses títulos, né, ser o único a morar em favela, a ter todos esses resultados até hoje no Rio de Janeiro. You ready? Ready. Let's get it on! We'll be right back.
Once he gets the back, it's over. If you could change your life, if you could go back and have a privileged life with all the modern conveniences, would you change your life? Bom, viver bem é legal, comer bem, ter conforto, né? Dar conforto pro meus pais, pra minha família, isso daí eu mudaria. Acho que toda pessoa procura ter bom passar por essa vida aqui e ter bom conforto. Mas acho que mudar a minha aparência, o meu jeito de ser, isso eu não mudaria, não. Quero ser sempre a pessoa que eu sou. What are you most proud of? Eu tenho orgulho dos alunos que... Primeiro, eu tenho orgulho da minha família, a qual não desistiu de mim no momento difícil que eu passei. Passei um momento muito difícil, a qual muitos amigos e fãs viraram as costas para mim. E eu também tenho muito orgulho dos meus alunos, os quais eu passei meu conhecimento e que hoje são um dos melhores do mundo, como André Galvão, Cobrinha e outros. Pelo carisma dele. Ele é uma pessoa muito carismática e muito querido pelas pessoas. Tanto que ele já passou por várias fases, mas ele nunca deixou de ser o Tererê. Eu me orgulho muito nisso, né? Porque ele é lutador, ele corre atrás. Por isso que às vezes eu falo pra ele, filho, é força, foco e fé. Using his charm, street smarts, and influence in his community, Tererê has poised himself to be a champion once again. A champion in his community as a leader, professor, and positive influence in the Cantagalo favela, where he still calls home. With the support of his friends, family, and the jiu-jitsu community, Tererê is set to rise once again. Favela Jiu-Jitsu Instructional Series by Fernando Tererê, now available in 4 formats, on DVD and on demand exclusively at budovideos.com and for mobile devices on Google Play and the App Store. Oh my God, oh my God. Start patting the knees. You're leaving today. I want to be a part of it. New York, New York, those vagabond Jews, they are longing to stray. Are you stuck? I want. Oh, look at my English. I want to dance. New York, New York, favela English. I want to awaken in the cities that off the hill. Look at Jake, look at Jake. I find a kid in the hood, south of the hill. Give me money, come on. New York,